Vergo versus Rosinante. O Vergo deu uma bicudona na cara do coração, e o Kid Law já foi lá agarrar o maluco e começou a dar vários socos na barriga dele. Olha que fofinho. Obviamente não adiantou de caralho nenhum, daí o antigo coração rasga o papel que o Rosinante ia entregar pra Marinha e fala que aquilo lá podia acabar com a família. E aí começa a macetar o irmão do Dofe. O maluco liga o haki no corpo inteiro e espanca o mano, véi. E ele fala que o Rosinante sumiu quando tinha 8 anos e voltou apenas 14 anos depois. Mas o Doflamingo nunca desconfiou, já que ele era seu próprio irmão de sangue. E depois de ter desmaiado o maluco, o filho da puta ainda foi lá e bateu na criança. Depois ele deu um toque no seu capitão e contou tudo que ele sabia. E nesse meio tempo, o Rosinante e o Kid Law conseguiram fugir dali de alguma forma. Isso forçou o Doflamingo a usar sua técnica Bird Cage e literalmente isolar o lugar. O coração olha aquilo lá e fala que não tem como fugir mais. Então ele vai até o Law, que estava muito mal, e começa a lembrar de coisas do passado. Até ele decidir ajudar o Law a fugir, entregando a própria vida. E ele queria que a criança sempre se lembrasse dele com um sorriso. Na, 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 na.